Não, na verdade, o que a gente imagina? Eu estava falando com o Dr. Pedro hoje. Primeiro, a gente quer garantir que não haja solução de continuidade, que não haja quebra de qualidade de serviço. Então, a gente vai recontratar desde que as pessoas queiram trabalhar com a prefeitura, vai recontratar todo mundo. Junto a isso, a gente está oferecendo um novo serviço, que é o serviço ambulatorial, de especialidade. Pediatra com hora marcada, ginecologista com hora marcada. Então é uma outra vertente. Vários especialistas. Várias especialidades. Não é? E de onde vão vir esses da própria rede. Da própria rede. Desalugando casa. Não, vai transferir. Vai transferir. Não, na verdade, não é aumento de rede. Na verdade, é eficiência da rede, otimização de rede. Desalugando prédios. Hoje definitivamente, a gente pode fazer um pouco mais do que a gente faz. Definitivamente. É. Não sei se você pode trabalhar um pouco mais. Mas todo mundo pode trabalhar um pouco mais. Então, o que a gente quer hoje é literalmente eficiência. A gente vai otimizar. Então, a gente vai... você imagina o seguinte, que aquela mãe que mora no Lagomar agora vai ter consulta ambulatorial para filha adolescente. Então, ela vai ter uma consulta de hora marcada. Onde estava essa consulta? Estava no CRA lá na Imbituba. Mas para essa senhora sair do Lagomar e ir para Imbituba, para ela é ruim, ela tem que pegar ônibus, ela tem que perder a manhã inteira, ou a tarde inteira. Então, essa otimização, essa melhoria na assistência de qualidade é que a gente tem se pautado agora. A rede nossa já tem um tamanho suficiente, a gente só precisa adequar agora a necessidade da população. E a gente aprende a fazer isso com o tempo. Hoje a gente faz um pouco melhor, né? E a gente quer continuar fazendo isso cada vez mais, de forma mais organizada. Então, fazer essa oferta, essa oferta para a UPA do Lagomar, prioritariamente, é um avanço. Mas essa mãe tinha duas opções, levava no Lagomar ou levava aqui no centro. Agora ela vai ter uma opção. Na verdade, ela tem dois serviços. Próximo da casa dela, ela, né? Ela tem um serviço. Onde? E aí, isso aí é fantástico a pergunta. Ela está no Lagomar e vai ter atendimento do CRA no Lagomar, pela equipe do CRA. Ela não vai precisar ir ao centro. Se eu tivesse hoje um médico no meu bairro, com certeza eu não iria para o bairro distante, e bem distante. Por todo conforto, por tudo que facilita. Mas eu vou ter o médico, vou ter o ginecologista, vou ter o clínico e vou ter o PA. Então você aumenta a oferta de serviço, principalmente no Lagomar. Essa rede ali, ela é definitivamente ampliada. Ela não vai ser ampliada necessariamente em número de profissionais, mas ela é ampliada em termos de assistência, principalmente para o bairro, naquele local ela é ampliada. Então não vai gerar buraco no restante não, da definitivamente rede. Não, de jeito algum. Estamos deslocando pessoas, profissionais, que nós estamos buscando desalugar imóveis, né? E, por exemplo, o programa, o Núcleo de Atenção à Mulher, ali na Barra, ele também vai ser deslocado para dentro. Nós vamos evitar até usar o nome de UPA, que não será mais só uma unidade de pronto atendimento, será uma unidade mista, né? Então, ela se transforma numa unidade de 24 horas funcionando e numa unidade ambulatorial. E essa unidade ambulatorial, ela vai crescendo naturalmente. E aquele espaço lá na Barra, onde existe o nosso NUANC, o nosso Núcleo de Atenção à Mulher, vai ser ocupado, que é uma mexida em todo o sistema, em toda a rede, vai ser ocupado com o nosso programa de DST AIDS. Com isso eu estou desalugando uma casa lá no centro, né? Então o DST AIDS vai ali para a Barra, onde está o NUANC, e o NUANC se move em direção à UPA, que vai, deixa de ser UPA para ser uma unidade mista. Com isso eu estou fazendo o quê? Eu estou tomando mais pé de uma situação, eu estou tomando mais conta do sistema. Eu não tenho mais nenhum corpo estranho ao sistema. O sistema começa a ser totalmente municipalizado. E isso foi num processo progressivo, né? É verdade que essa crise financeira que assola o país afetou Macaé de uma forma dramática, mas eu começo a entender que é do limão uma limonada, entende? Agora a gente reorganiza a rede, sabe? Haverá resistência, nós não estamos de achar que isso não vai acontecer. Claro, as pessoas estão acostumadas com determinado ritmo, mas os tempos mudaram, eu gosto muito de ver isso, os tempos mudaram, as questões mudaram, né? Hoje, quem tem emprego, que se cuide muito bem dele, né? E essa preocupação nossa de fazer com quem...